Eu vou falar aqui um pouco desses canteiros, né, para plantio de hortaliças que nós estamos fazendo aqui na Fazenda Coringa, né. Com a capacitação com o Namastê. E mostrar como é que está sendo preparado os canteiros de horta, né. Aqui nós estamos fazendo a poda das bananeiras, né, das linhas de ave do sistema e colocando nos canteiros, né. Aqui nós pega as bananas, parte no meio e puxa um pouco dessa matéria que já está bem gorda, matériazinha preta. Posso pegar? É uma matéria que já está bem gordurosa, né? E já dá para plantar sem sumo, né? Sem sumo de fora, né? Chama plantio direto, né? E é importante cobrir um pouco da banana para quando ela secar, a casca dela não virar para cima da hortaliça que está plantada, né? E aqui é um canteiro que já está concluído, né? Está plantado. E coloquei uma cobertura por cima que ajuda a não secar tanto a bananeira e nem o solo que tá disposto, que é aqui. E a palha da bananeira não virar para cima da hortaliça também, né? Fizemos os caminhos com a madeira, né? Com tronco de madeira, coqueiro, cajueiro, mangueira e azeitona. E é isso aí. Sem revirar tanto assim, não, sem misturar tanto terra. Quebrando assim. Revirar muito. Vou explicar como é que foi feito este canteiro, né? A diferença dele dos outros, né? Que os outros não. Aqui é um canteiro feito com vala, né? A gente abre duas valas, né? Aqui nós colocamos uma madeira. Nesse caso nós colocamos uma madeira aqui, ó. Coloquei uma madeira nas valas e coloquei uma cobertura em cima, né? E aqui onde ficou mais um morrinho é onde vai ser plantado a hortaliça, né? E quer dizer que o canteiro fica assim, ó. Aqui vai plantar a hortaliça e onde tem a madeira onde que exige bastante cobertura, né? Nesse caso aqui nós fizemos um caminho de madeira e nas valas também nós colocamos uma madeira também, né? Que é um sistema que a gente pode plantar mais de uma vez sem mexer no canteiro, né? Sem fofar, né? Isso é um sistema bem prático do plantio, né? É mais complicado sobre a matéria orgânica, que pega bastante matéria orgânica, né? Fica um canteiro bem gordo, né? De matéria orgânica. Mas é um canteiro mais prático de fazer plantio, né? É só chegar e fazer o plantio direto, né?